got everything we need right here. Wine and burning chemistry. You and me alone. You and me alone. Inside of our embassy. Everything we need right here. Make me sing along, sing along. I never thought I'd ever be stuck by you. Sábado por aqui. Bom dia, pessoas do bem. Boa tarde. Não sei a hora, né, que você está aí assistindo esse vídeo. Coloquei uma mesa aqui para eu e Vitor tomar café agora pela manhã. Já é quase na hora do almoço, gente. Mas acordamos um pouquinho tarde. Ainda ficamos um pouquinho deitado na cama, né? E Maria Eduarda tá dormindo. Ontem foi dormir tarde. Então hoje eu vou deixar ela assim dormir o máximo que ela quiser. Porque as férias dela tá acabando, né? Então, eu quero assim que ela descansa bastante, porque a semana inteira ela já acorda cedo. Coloquei aqui mamão, tem aqui também um pouquinho de nozes, chia, mel. Fiz aqui um waffle pra eu poder tomar aqui agora pela manhã. E coloquei ali pãozinho pro Vitor, né? Aquele pão massa grossa, pão de sal, pão francês. Não coloquei na cestinha, porque o Vitor tem o hábito de comer um só. Às vezes ele come dois, depende muito, mas é mais um. Então, assim, não é bonitinho, né? Mas é muito prático deixar assim no saquinho, porque aí, não comeu, a gente volta ali para aquele suporte de pão. Coloquei aqui café, manteiga e aqui também um pouquinho de queijo. Ah, e vocês também não estão vendo a minha planta aqui na sala, né? É porque ontem eu lavei a frente da casa toda e todas as minhas plantas da casa eu coloquei ele fora para poder pegar aquele sereno da noite, para poder pegar a luz do dia, né? Então estão todas lá fora, mas já eu vou colocar, porque, gente, já acostumei com elas aqui. Nossa, elas dão uma vida tremenda. Bora tomar um café, gente? Ó, do almoço já. Bom dia. Pessoal, já acostumei tanto com a minha planta aqui que se eu mostrar vocês lá fora, vocês vão assustar. Parece assim... Nossa, tá muito estranho, né? Já acostumei com a planta aqui já. Já tô doida pra colocar elas pra dentro. A receita desse waffle aqui já tem aqui no canal, tá? Vou deixar o link dele aqui no box do vídeo. No final desse vídeo, naquelas caixinhas pra você poder clicar. E tem também lá no Instagram, naquela parte lá de destaque, tudo explicadinho, gente. Eu acho que é o melhor waffle que eu já comi assim na minha vida, assim, de todos que eu já fiz. Pessoas do bem, tô indo ali buscar o óculos da Maria Eduarda que quebrou e a gente mandou, né, trocar o óculos dela, porque não tinha nem conserto, gente. E coloquei aqui um capote. Geralmente, aqui dentro de casa é frio, lá fora é gelado, geralmente aqui é gelado, lá fora é frio. Então eu sempre arrisco numa roupa, mas algumas vezes eu saio lá fora e volto pra poder trocar. E algumas vezes eu saio lá fora, vejo como é que tá o tempo, pra poder vestir a roupa. Gente, quem mora em Juiz de Fora sabe que aqui nós temos as quatro estações em um dia só. Então é muito... Busquei o óculos da Maria Eduarda, tá aqui, ó. Ela foi na escola, gente, o óculos dela pegou, caiu no chão, alguém pisou em cima, quebrou. E também aqui tá o meu celular. Pessoal, na volta passei um açougue ali no bairro Manuel Honório. Você sabe o nome daquele açougue ali? Não. Não sei o que, Sul, mas ele fica ali, sabe a Rio Branco, pra quem vai entrar pro Manuel Honório? Ele fica do lado esquerdo, quase que ali na esquina, do lado de uma sorveteria. Isso aqui é um queijinho que o Victor comprou há um tempo, largou no trabalho dele, a gente passou lá pra pegar. Gente, vai me servir um tão bem que, ó, compensa eu sair daqui pra poder ir lá buscar, tá? Aí comprei uns coraçãozinho. Aqui tem sobrecoxa. E aqui a gente comprou uma picanha que eles cortaram lá na hora e o rapaz ainda colocou no vácuo pra mim. Olha, ela tá bem gordinha, bem do jeitinho que o povo gosta pra churrasco, né? Aí a gente animou a fazer o quê? Acender a churrasqueira, gente. Eu tenho aqui um arroz pronto, então vou fazer só uma farofinha de ovos com bacon. Vitor vai acender ali a churrasqueira. Eu tenho aqui também um pouquinho. Lembra aquele dia que eu piquei pimentão, né? Já deixei e fiz um vinagrete. Então vou aproveitar pra poder fazer ele agora também. Eu vou até tirar ele ali pra colocar uma cebola, um vinagre balsâmico. Teve uma amiga que fez e adorou. Nossa, vinagre balsâmico faz uma diferença tremenda. Olha, gente, eu tirei a planta, né, pra poder colocar lá fora, pra poder jogar uma água nas folhas, tomar um sereninho. Olha como fica tudo apagado. Agora, olha como fica com as plantas. Ficou lindo, né? Planta dá uma vida mesmo pro ambiente. Já está rolando outro tipo de música lá fora. Já tô aqui com o meu pimentão amarelo, pimentão vermelho, pimentão verde, cebola roxa, cebola branca. Agora eu vou colocar aqui um pouquinho de limão.
azeite. Já mostrei pra vocês como que eu faço, né? O legal do vinagrete é que você pode deixar tudo picadinho um dia antes e temperar só na hora, gente. E é uma delícia, faz toda a diferença num churrasco. Já coloquei aqui um pouquinho de gordura, uma linguiçinha, cebola, pra gente poder fazer uma farofinha de ovos também. Vou colocar também um pouquinho de tempero caseiro. Vamos acrescentar os ovos, o salzinho com a farinha de mandioca. A Dulcinha tá ali lavando a louça. E a farofinha de ovos, gente, já está pronta. Delícia. Mais nada. E aí, já sai carne aí já? Marido do céu, mas você tá bebendo, fazendo carne? Já chegou nesse nível de saber fazer as duas coisas junto? Acendeu a churrasqueira aqui. Ó, gente, o churrasquinho é só pra nós, porque hoje é sábado, né? Todo mundo trabalhando e a gente decidiu fazer em cima da hora também. Mas bom mesmo é ver nossa galera sentada ali, né, amor? Sai tanta risada nesse banco aqui, gente, que vocês nem imaginam. Tô falando com o Vitor aqui, pessoal, que faltou um pãozinho de alho. Mas é porque a gente decidiu fazer em cima da hora também, né? Aqui em casa não tem muito disso dia pras coisas não, pessoal. Tá? Tamo em casa, né, amor? A gente inventa uma moda. Já recolhi tudo aqui do nosso churrasquinho. Aqui, gente, eu vou deixar sujo, vou deixar pra limpar lá pra terça-feira, porque ainda tá quente aqui, né? É até perigoso me queimar com as cinzas, mas já recolhi, passei só um paninho aqui por cima de tudo. Lá pra terça-feira eu lavo também, até tirei meu tapete dali, pra ele não sujar. Lá pra terça-feira eu lavo, porque eu tô saindo amanhã, só terça-feira que eu tô em casa. E como aqui é aberto, né, vai sujar. Eu fui lá pegar o meu sabão, que eu coloquei toda a louça aqui também do nosso almoço. Eu já falei pra vocês, né, que quando eu faço churrasco eu coloco tudo aqui. Só que ainda tá um pouco vazio. Eu não gosto muito de colocar aqui madeira, não. Mas, gente, tô tão assim, sabe? Hoje não quero fazer nada, só quero curtir a família, que eu deixei aqui. E, mas eu não vou ligar ela aqui agora, não. Porque aqui, ó, a Duda lavou uma loucinha mais cedo, né? Então essa loucinha ficou, mas aqui já tem alguns copinhos, ó, tá vendo? Pra poder ir lá pra lavar a louça. Só que agora já é 6h17 da noite, ó lá, ó. Tá vendo? 6h17. Eu já peguei ali uma mala que é bem pequenininha, eu preciso levar uma muda de roupa pra gente usar na segunda-feira. Então vou colocar nessa mala aqui, mas eu vou dar uma arrumadinha no meu cabelo agora e também vou tirar esse esmalte aqui. Vou ver se eu passo outro ou se eu passo esse. Já é a terceira vez que eu vou colocar esse esmalte. Mas sabe o que que acontece? Eu não gosto de usar esmalte vencido e ele tá pra vencer. Então é por isso que eu tô usando ele pra poder acabar.
Tô aqui jogando um secador no meu cabelo, ainda tá um pouquinho molhado. Esse secador aqui, ele é bem quente, mas bem quente mesmo. A única coisa que eu tô pecando assim é que eu não ando passando protetor, sabe, nos fios, porque eu não tenho nenhum aqui assim que dá pra cabelo com luzes. E lá no salão não me orientaram nenhum. Se você que é loura, tá aí do outro lado e passa, né, protetor solar, assim, pros fios, né, protetor térmico, me conta aqui embaixo nos comentários, gente, tô precisando urgente. E esse secador aqui, ele é muito, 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 muito quente mesmo. Então, o que que acontece? Acaba que muitas vezes eu nem preciso fazer chapinha. Só que hoje eu vou passar um pouquinho de chapinha, porque senão amanhã, na hora que eu acordar, ele fica desse tamanho. E eu tô querendo ele mais baixinho. Passei esse olhinho aqui, né, como sempre. E, gente, o cabelo ainda continua muito ressecado, muito mesmo. Eu tô com muita dúvida se eu volto a fazer essas luzes novamente no cabelo, tá? Porque, assim, eu fiz as luzes pra poder ficar com o cabelo bonito, né? E se ele ficar com essa aparência de ressecado, vai parecer aquele cabelo doente. E isso me afringe um pouquinho. E, assim, ele escova de piastra, ele tem vida, entendeu? Ele fica bonito. Mas eu não quero ficar dependente, assim, de piastra e escova, né, gente, pro resto da vida. Eu sou muito prática. Às vezes eu gosto, assim, de lavar o cabelo, deixar ele solto mesmo. Então não sei se eu volto a fazer, não. Eu tô em análise. Mas até o momento, não faço de novo, tá? Arrumei o meu cabelo e comecei a arrumar aqui a minha mala. Pessoal, aqui nessa malinha bem pequenininha tá tudo que eu e Duda precisa. A gente vai num dia e volta no outro. Mas aí precisa de pijama, roupa pra tomar banho, roupa pra poder ir almoçar em algum lugar. Aí por isso que eu precisei, né, montar aqui uma malinha pequena. Já tô aqui, eu sempre coloco também a roupa, né, que eu vou sair de casa, os sapatos, eu deixo tudo aqui na sala. E as únicas coisas, assim, que eu não separo aqui agora, é, por exemplo, a escova de dente, pente, maquiagem, né? E maquiagem também eu sempre levo o básico. Sabe como é que eu faço? Amanhã, por exemplo, pela manhã eu acordo, aí eu escovo o dente, eu já sei que eu tenho que separar a escova. Tudo aquilo que eu vou usando pela manhã, eu já venho trazendo pra sala. E quando estiver faltando aí uns 5 minutos, é que eu fecho a mala, carrego tudo e seja que Deus quiser. Eu sou aquela pessoa que se estiver passando o rinoceronte, eu levo ele, porque vai que eu vou precisar. Mas eu tô tentando melhorar muito isso, porque 70% de tudo que eu levo eu nunca uso. E tipo assim, 70% de tudo que eu levo eu não uso nem aqui em casa, sabe? Tipo assim, uma blusinha que às vezes eu compro e às vezes não é tão confortável, eu vou deixando ela pra usar depois. Aí vai viajar, eu acabo enfiando ela na mala e não uso lá também. Então assim, tô me corrigindo muito, porque eu já não gosto de arrumar mala, né? E eu acho que esse é um dos motivos, por eu ser toda indecisa na hora de montar. Eu sei que vocês já me deram a dica, né, de montar listinha com tudo que tem que levar, mas eu também não criei vergonha na cara ainda pra poder fazer isso, não. Enfim, é isso. Vou encerrar o nosso vlog por aqui, porque até vocês vão entrar aqui dentro da malinha agora também, né? Porque eu vou levar vocês comigo também. Então vou pedir você pra poder avaliar o vídeo. Quero te agradecer por ter passado mais um dia aqui comigo. Beijo, fica com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!